Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, já iniciei um vídeo, já comecei limpando a minha sala. Hoje é segunda-feira, é dia de colocar a casa em ordem, né? Então, já comecei pela minha sala, mostrei para vocês aí. Se você gosta desse tipo de vídeo aí de organização de casa, né? Pós-fim de semana, que a casa fica aquela bagunça. Então, já chega deixando o seu like, já se inscreve aqui no canal e vem comigo. Agora eu vou limpar o banheiro e eu vou deixar vocês fixo aqui nesse cantinho, porque eu acabei de quebrar o meu tripé, então eu tô sem tripé. Sem o tripé é muito difícil de gravar. Mas eu enjambrei aqui um pedestal do teclado do meu marido e vocês vão ficar paradinhos nesse canto, tá bom? Então, bora lá. Gente, bora botar um cheirinho bom agora. Esse meu aqui é de flor de cerejeira. Eu comprei ele na lojinha de 10 reais, gente. Ele é super bom, tá?
Então, bora deixar a casa ainda mais cheirosinha, né? Ó, gente, o banheirinho limpo. Tudo certo aqui. E eu também vou botar um cheirinho, tá? Os tapetinhos. Ainda tá secando aqui o box, tá? Mas já tá tudo limpinho, graças a Deus. Tudo certo. Mais uma peça concluída com sucesso. Gente, quarto limpo, cama posta da semana, olha que linda que ficou. Dei uma misturada nas cores, ó, mas ficou linda igual. Ó, amo, gente, eu amo fazer cama posta. Sou apaixonada por uma cama bem arrumada, e essa aqui ficou linda, olha só. Então, quarto limpo, ó, limpei chão, tá brilhando, né, tirei pó. Troquei roupa de cama, porque segunda-feira, né? Então, essa vai ser a cama da semana. E aqui do lado, eu vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Que eu vou ter que fazer isso aqui à noite. Gente, muita roupa por dobrar. Conselho, conselho de amiga pra vocês. Não acumulem roupa pra dobrar, tá? Essa roupa aqui eu lavei sexta-feira. Hoje é segunda. Sábado eu lavei roupa também e fui botando aqui. E fim de semana a gente acaba relaxando, né? A gente acaba curtindo um pouquinho mais a casa, a família e acabei deixando. Então, hoje à noite isso aqui me aguarda, né? Pra dobrar e guardar. Mas não tem problema não, gente. A gente não é uma super mulher, né? A gente vai no nosso tempo, né? Temos que aproveitar a vida mesmo, não se apegar somente no material, né? Então, beleza. Não tem problema, de noite a gente dobra. Então, é isso, quarto arrumado. O que, que vocês acharam da minha cama? Ficou linda, né? Então, é isso, gente. A cozinha tá limpa também, tá? Não mostrei pra vocês, porque o último vídeo já foi de limpeza aqui na cozinha, né? Tudo certo aqui. Tá bom? Ó. Eu só deixei a louça ali secando para depois eu guardar. E aqui é o meu tripé que quebrou. Vou levar para ver se eu consigo colar ele lá na marcenaria. E é isso, gente. Casinha limpa. Só faltou o quarto das crianças que eu vou limpar ele amanhã. Mas aí eu vou gravar um outro vídeo para vocês, tá? There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here, it's been way too long.
I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, o vídeo aqui com vocês, tá? Então já mostrei pra vocês a minha sala, mostrei pra vocês meu banheiro, meu quarto. E, gente, nada melhor do que a nossa casa segunda-feira ficar tudo em ordem, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de comentar, de curtir, né? Deixar aquele like que ajuda muito o meu canal, pro YouTube recomendar os meus vídeos. Compartilha com a família, com a tia, com a avó, com as amigas, pra também me ajudar, tá, gente? Então é isso. Um beijo, meus amores, fiquem com Deus e eu encontro vocês no próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!